Caverna Darkness. Bem-vindo à nossa caverna Darkness, época de quarentena aí, mas Monstro Cruz, quem é Darkness não pode perder treino. Não, nem um pouco. Então a gente tem que dar um jeito. Sem dúvida. Então, hoje a gente vai treinar aqui. Bom que a galera veja esse treino. Aqui é ferro e ferro, não tem muita máquina. Então a gente vai se virar com o básico e fazer um treinão de peito para vocês. Bora lá? Bora lá. Primeiro exercício do treino, 3 séries de 50 repetições no supino reto. Um estímulo um pouco diferente do que a gente está acostumado, então já fica aí uma boa dica para vocês aí. 10 kg cada lado, 3 séries de 50. Provavelmente a primeira série fique fácil. A ideia é que na primeira comece a pegar um pouquinho. E daí você vê que as três séries ali vai judiar bastante, já vai ser um estímulo bem diferente. Vai lá, monstro. E daí mais uma série. Essa já deu uma afetada, né? Bastante. Aí provavelmente a última já agora vai pegar bastante. Quando vocês estiverem fazendo, se acontecer de travar e já não estiver indo, para em cima, respira e vai até fechar em 50. Vamos lá. Uma série. Finalizada a primeira série, já peitoral bem aquecido. Aqueceu ou não, monstro? Fritou já. Então vamos lá, vamos continuar no supino reto, mas agora vamos fazer com halter e vamos colocar um bisete ali, um supino reto combinado com um crucifixo reto. No ombro aqui para levantar tipo 40 kg no desenvolvimento. Vamos lá, monstro. Bem tranquilo com o Marcelo. Imaginava ele aqui ficar leve. A gente aqueceu lá, mas eu não vou chegar aqui e já colocar uma carga de 40, 50 kg para ele. Ainda vou jogar uma carga mais intermediária, para daí nas últimas séries sim, já tá bem preparado para daí colocar uma carga boa. 5 movimentos, monstro, vamos lá. Fecha. Eu já volto. Bora. 2 dessas. Mais um. Aí. Pega o outro peso e já vai pro crucifixo. Eu quero que você feche até o final, tá? Abre, alonga
Eu vou botar uma pressão e você vai fechar até o final. Fecha, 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 fecha e retorna. Isso. Bora. Controla. Vai. Fecha, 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 fecha. Vamos, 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 vamos. Já volto. Bora. Vai. Retorna. Só a parte baixa agora. Bora, tem dois ainda. Vamos. Bora, dá dois, dá dois. Abre bem, abre bem, abre bem. Bora. Vamos. Aí, isso aí. O que a gente fez aqui, o crucifixo, se ele fechar até o meio, ele vai descansar ao final do movimento. Então, o que eu fiz? Eu coloquei uma pressão para eu exigir que ele feche, mas sem descansar em cima. Aí, a hora que eu vi que ele estava falhando, entrou ajuda, e eu fiz o crucifixo tradicional, mais embaixo, no ponto que está pegando. O Pacho, uma pergunta. Essa variação que se colocou, teria como colocar no fly também, no supino reto com halteres? Supino reto com halter não fica bacana, fica, o controle ele fica ruim, no fly fica mais fácil de encaixar. É bem difícil. No, se eu for fazer no supino, eu vou mais te atrapalhar do que te ajudar. Esse aqui é 30, mas é 40. Ativa lenta, explode a subida. Controle. Controle, explode e subiu. Forte. Boa, controle. Bora. Negativa. Mais uma, monstro, mais uma. Explode bem essa subida. Vai, vai. Vamos. Aí. Duas assim, vamos. Vai, fecha, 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 fecha. Segura, mais um. Vem, bora, fecha, fecha. Vai, fecha, vamos, vamos. Aí, entrou junto, sai embaixo agora. Vai. Bora. Bora. Mais um. Aí. Não descansa em cima. Forte, vai, entrou junto. Vai, três, sobe bem, completo, completo. Aí, dois dessa. Bora, foi. Vai, vem. Fecha, fecha, fecha e retorna. Bora, fecha, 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 fecha. Dois assim. Vai, explode, vem de uma vez só. Vamos. Boa, mais uma dessa. Bora, foi. Vai. Três com ajuda, três com ajuda. Vamos. Abre. Última. Explode. Então, vai, vai. Aí, monstro. Boa. Monstro, então, agora já está aquecido. Ele já vai partir de uma carga mais alta. A ideia agora é já tipo, buscar a falha, depois a gente coloca uma carga mais alta e drop. Duas séries para matar aqui. Bora. Explode. Fecha bem, pode fechar. Lá em cima, monstro. Vamos. Boa. Controle. Vai, lá do alto. Vai, sobe. Bora. Três com ajuda. Vai lá em cima. Vamos. Bora, vai! Aí! Vamos lá, monstro! Capricha, última aqui! Bora! Vai! Controle pode ir lá em cima, vai! Boa! Isso, monstro! Bora, acelera a subida! Vamos! Vamos! Bora! Aí! Soltou! Drop! Longa, vai lá embaixo, lá embaixo, vai, boa, longa,
Ombro fica, peito contrai. Vai. Forte. Lá embaixo. Bora. Três dessa. Vamos. Negativa. Lá embaixo. Vai. Vamos dar mais um. Só mais uma. Bora. Foi. Aí. Tá difícil aí, moço. É, o Marcelo tem um sério problema aí na hora de tirar essas roupas. Vamos lá para o nosso quarto exercício, então. Continuando com o foco em porção superior de peitoral, vamos colocar o crucifixo no cabo agora. Vou colocar uma carga já, que eu acredito que vai ficar boa com umas 10 repetições. Fazemos essa e daí já na próxima a gente aumenta e busca a falha total. Ombro encaixado, ombro fica, peito sobe. Isso. A ideia do cabo agora é que dá, aumenta a pressão até o final. Boa, monstro. Quatro dessas, tá tranquilo, pode. Vamos lá, duas bem simples, né? Vira lá. Vai. Mais uma. Aí, até muito fácil. Vou subir uma plaquinha, se eu sentir que ainda não ficou boa a carga, daí a gente vai ter que fazer a terceira. A tendência, quando começa a ficar pesado, é o cara começar a jogar um pouquinho mais para trás, para pedir chamar o auxílio do ombro. A hora que começar a ficar difícil, você jogar para frente, né? Você vai querer jogar para frente para auxiliar o ombro. Quando estiver para trás, né? Ombro encaixado, tendência é o deltóide ajudar menos. Começou a rotacionar para frente, vai entrar mais ação do frontal. E a partir desse momento, se você estivesse treinando sozinho, seria bom uma roubada, uma jogada com mais auxílio do ombro para tirar mais umas. Como eu estou aqui com você, eu vou cobrar a técnica e isolar no máximo o peitoral. Né? Movimentos. Bora. Finaliza. Finaliza. Três dessas. Bora. Finaliza. Vamos. Duas só. Abriu. É a última. Bora, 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 bora. Aí. Isso aí. Então, ainda não ficou na carga que eu queria. Então, vamos fazer a terceira série. Menos um, mais peito, vai. Negativa, negativa. Dá uma negativa, segura. Dá mais um. Forte. Negativa. Aí. Boa. Isso aí, moço. Então, buscamos falha total. O Marcelo já, mais uma ali, ele não ia segurar mais a negativa. Se você reparar as três últimas, eu praticamente fiz mais do que ele a subida, porque ele já estava falhando, e ele controlava a negativa. E daí nessa hora eu ajudo,
e eu tiro totalmente a mão do abraço dele na descida. É pela minha mão ali que eu vou ter o controle. Se eu ficar o tempo inteiro com o braço no braço dele, eu vou perder esse feeling da descida. Então eu ajudo e deixo ele se virar. A hora que eu sentir que ele não aguentou mais segurar, fechou. Então agora vamos pensar na porção medial, porção superior. Vamos agora caprichar na porção inferior de peitoral. Colocar um exercício que as pessoas geralmente não gostam de fazer, acabam não fazendo ou não dão muita importância, porção inferior de peitoral. É o grupo que a gente vai ter o maior volume, é na porção inferior. Às vezes aquele peitoral que a impressão que dá que uma pessoa tem um abdômen muito longo, o peitoral curto, é a falta da porção inferior e geralmente ela não é bem treinada ou não é dada a devida importância. Vamos lá, mostrando. 1, 2, 3 e... Bora. Desce aqui, ó, mais embaixo. Isso. Continua. 3, desce. Bora. Lá embaixo. Bora. Bora. Dá 2. Explode a subida. Bora. Negativa a última. Vai lá em cima. Vamos. Bora lá, mostrão. 1, 2, 3 e. Quero explosão nessa subida, vamos! Bora! Forte! Boa! Vamos lá, monstro! Bora! 2 dessa, vamos! Negativa! Vem! Cabe mais um! Negativa! Vem! Bora! Aí! Tira 15! Boa, já desce. Boa, lá embaixo. 3 dessa, amor. Desce, finaliza. 2. Vem. Bora, vai. Respira, fica aí. Fica. E vai. Foi. Bora. 2. Vamos. Mais uma. Desce, faz parcial embaixo, mano. Só embaixo, parcial. 5, 4, 3, 2, guardou. Isso aí. Pegou? É a mesma ideia, galera. A gente fez 2 séries aqui. Uma primeira para sentir a carga, ficou boa. Aumentei um pouquinho, ficou na carga ideal. Na última, drop, rest, pausa e séries parciais. Por que eu fiz isso? Pode ver, a minha ideia foi nos que eu já acertei a carga de primeira fazer 2 séries e na segunda já pegar a falha total para colocar uma validade maior de exercício. Então a gente vai fazer, ó, supino reto com crucifixo, o inclinado, o crucifixo e o declinado, e agora a gente vai finalizar na paralela. Então, eu diminui um pouco as séries e aumentei a variedade de exercícios. Vamos lá, terminada paralela. Então, último exercício, a paralela. Vou colocar de 2 a 3 séries, dependendo do que a gente conseguisse tirar de repetições. Paralela, normalmente, é um exercício que a gente faz para tríceps, mas ela vai ter uma boa ação de peitoral. E em atleta que eu estou colocando ênfase na parte inferior de peitoral, eu gosto de colocar a paralela. Às vezes eu faço a variação de colocar igual a gente vai fazer hoje, o declinado e a paralela. Treino seguinte eu faria o declinado e o crossover com a porção mais inferior.
E no dia de tríceps, aí faço questão de colocar ela também, que vai ter o estímulo de tríceps e mais um estímulo na porção inferior dele. Vamos lá, monstrão. Deixa a perna dobrada. Eu vou dar o apoio aqui pra ele. A hora que eu começo a sentir que ele tá falhando, eu começo a botar mais pressão. Vamos lá, monstro. Estende total. Força contra a minha mão, força contra a minha mão. Vai. 3. Vai. 2. Vai. Aí. Ficou um pouco instável. Chamar ajuda na próxima pra alguém usar aí. Em cima, estende completo. Boa! Ó, sozinho. Bora. Pode igual um pouquinho. Agora, começa a fazer mais forte na perna aqui. Isso, ó. Força. Boa. 3 dessa, monstro. Coloca, controla. A última, lá em cima, vai. Aí. Boa. Isso aí. Galera, finalizamos peito. Mas eu vou colocar ainda um estímulo de frontal, de ombro, Marcelo. E fica a minha sugestão, se você está buscando dar ênfase no treino de ombro, uma dica legal seria fazer um treino de ombro completo num dia da semana, depois de 3, 4 dias fazer peitoral. E no dia de peitoral, que é um grupo que a gente vai ativar muito frontal de ombro, principalmente, coloca mais um exercício para fecho frontal. Até para falar, né, Pacha, a minha divisão de treino você colocou assim, né? Sim. Um dia só ombro, aí outro dia peito e o último exercício daí, frontal de ombro. Vai lá e já dá um estímulo. Ele já vai estar pré-fadigado, então um exercício aqui a gente já consegue dar um estímulo bom. E eu vou colocar um exercício aqui que isola muito o fecho frontal. Essa elevação frontal, olha só. O Marcelo está sentado no banco inclinado, ele está no meio do banco. Isso já vai fazer com que ele acabe se inclinando. E eu vou exigir que ele fique o tempo inteiro inclinado para frente. Se ele começar a vir para trás, ele vai começar tirar a ação daqui e começar a dar aquela tradicional jogada. Então, eu exijo que ele fique na postura, levemente inclinado, um pouquinho mais. Mostrou aqui, puxou o ombro. Aí, pegada bem supinada, palma da mão bem para cima. E faz. Sobe bem. E aqui já retorna. Se ele descer mais que isso, vai acabar descansando. Então, já sobe. Bora, monstro. Desceu. Tem 5. Negativo. 3. 2. 10. 10. Sobe a última. Vai, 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 vai. Aí, respira. O mesmo seria válido se você está tentando dar ênfase no teu tríceps. Então, poderia fazer a mesma coisa. Fazer o treino de peito e finaliza com um estímulo aí para tríceps. Tem mais alto, mostra. Até minha mão. Sobe. Completa. Segura a negativa. 3 dessa. Negativa. Vai. Dá mais uma. Segura a negativa. Sobe, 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 sobe. Aí, vamos. Comigo. 3 movimentos, bora. Dá mais um. Bora. Vai, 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 vai. Aí, boa. Finalizado nosso treino, agora sim. Boa? Isso aí. Valeu. Obrigado. Boa. Manda um mais musculoso lá pra câmera. Aí, peitoral melhor lado. Boa. Aí. Então é isso aí, galera. Espero que tenham gostado. Se você gostou, deixa aquele like, deixa seu comentário, se inscreva no canal.